Olá, magos e magas, eu sou o Dan e sejam bem-vindos a Nishounen. Hoje, finalmente, a gente vai seguir com as nossas reviews do mangá de Black Clover, dessa vez com o capítulo 237. Galera, como vocês sabem, Spades, mais especificamente a Tríade, está atacando o Clover em busca de Asta. Eles procuram alguém que possua o nível sombrio naquele reino. Agora, uma grande batalha está acontecendo ali e o Uno está enfrentando todo mundo para proteger aqueles que ele ama. Então, vamos ver tudo o que rolou no capítulo de hoje. Eu já conto com o seu apoio para deixar o likezão, o gostei aí embaixo. É claro, se inscrever no canal se ainda for novo por aqui. Se não for novo, dá uma conferida se por algum motivo louco o YouTube não te desinscreveu. Agora sim, sem mais delongas, bora pro vídeo! O capítulo começa com a paisagem do local onde fica o Esquadrão do Alvorecer Dourado, no seu QG. Ali a gente só via um grande silêncio, e se aproximando daqueles pilares, víamos todos caídos, todos os membros do Esquadrão. Enquanto vimos os magos do Esquadrão chamado de o mais poderoso caídos, escutamos também vários risos. Aquele soldado de Spades estava se divertindo muito ali. Nesse momento então a gente começa a ver Klaus e outros companheiros do seu Esquadrão do Alvorecer Dourado, todos eles usando suas magias com o mais por afinco, usando, dando tudo de si, dando toda a sua força ali. Eles estavam se segurando ao máximo para não serem atingidos pelos ataques daquele mago demoníaco. Black Clover, capítulo 237. Pura obstinação. A gente então começa a ver Klaus mais de perto e ele estava completamente assustado. Ele dizia que aquele feitiço daquele mago era incrivelmente amplo, tinha um alcance assustador. Além disso, por ele estar atacando e rindo de longe, ele não conseguia determinar a localização exata do inimigo, sendo impossível atacar. Eles estavam passando por um grande problemão. Até que do nada, ele escuta aquela risada se aproximando dali. Klaus então começa a olhar por um pequeno espaço que estava entre os seus escudos. Ele então percebe que o soldado do reino de Spades estava se aproximando dele. E enquanto isso, aquele homem continuava sorrindo, enquanto começa a falar também. Olhando diretamente para Klaus, ele começa a falar sobre a magia do mago de Clover. Ele diz que quer muito ouvir dele, que aquela era uma magia sólida, forte e agradável também. Ele queria muito ouvir que era este tipo de poder que Klaus estava usando. E então, vendo que o inimigo estava se aproximando dele, um inimigo que antes ele não conseguisse detectar, Klaus não perde a oportunidade para já lançar o seu contra-ataque. Ele ativa imediatamente a sua Senkan no Risso, criando uma enorme lança espiral para atacar aquele inimigo, saindo diretamente do seu escudo e indo diretamente em direção a ele. Neste momento, aquele soldado parecia sim ter sido atingido. Uma grande cortina de fumaça começou a se formar ali. Klaus aparentemente tinha conseguido. Mas é então, em meio a tudo isso, que aquele homem começa a sorrir novamente. Ele diz que tudo aquilo era apenas uma pena. Aquele soldado diz que feitiços de um cara como Klaus, que não é nada além de sólido, nunca iria o atingir. E neste momento ele diz que tudo bem, ele aceita isso. Agora é a vez do próximo. É ele quem vai lutar. E então ele diz que agora vai contra-atacar um pouco mais forte do que antes. E isso é suficiente para destruir tudo aquilo. Toda aquela barreira, todo aquele escudo, foi pro Ares num instante só. Aquele homem mostra que ele acabou com todo mundo apenas brincando. E então, lutando um pouquinho mais sério, já é o suficiente para ultrapassar todo mundo. Novamente, ele volta a gargalhar e começa a dizer que ele era um mago de nível zero. Um gênio escolhido pela Tríade. Alguém entre milhares que foi destinado a receber o poder do demônio. E não importava quantos deles tentassem o contra-atacar, quantos inimigos aparecessem ali. Para ele, o reino de Clover e seus soldados não tinham chance nenhuma de vencer. Os cavaleiros mágicos não poderiam nem mesmo arranhar. Nesse momento, então, a gente vai para um outro lugar. E a gente então começa a ver uma magia de escudo, uma magia de proteção. Percebemos então que quem estava ali dentro era a Leitoli, ela que já tinha se transformado em elfo anteriormente. Agora ela estava presa dentro da sua magia, tentando se proteger o máximo possível. E ali ela contava que o poder mágico dos seus companheiros de equipe haviam sumido pouco a pouco. Todos eles aparentemente tinham sido derrotados. E ela dizia que tinha que fazer algo imediatamente, ou senão aqueles soldados com poderes demoníacos iriam destruir todos eles. Mesmo assim, Leitoli não era capaz de localizar a posição do inimigo, ela não conseguia sentir nada. A sua magia, a Agulha Indomada, não era capaz de responder ao meio de magia que aqueles homens estavam emanando. Ela não conseguia ampliar o espaço ocupado pelo mundo distorcido, e este seria o seu limite. Acontece então que ela começa a lembrar um pouco mais do passado, de um discurso de William Vengeance. Ele dizia aos membros do esquadrão que dentro do corpo de todos eles ainda existia um pouquinho do poder mágico dos elfos. E ele tinha certeza, ele sabia que muitos deles resistiam em usar o poder, essa força que antes havia atacado o reino de Clover. Mas neste momento, nessa batalha, ele diz que todos eles devem usar o máximo de poder possível, incluindo o poder élfico. Isso para proteger o reino de Clover com suas próprias mãos. E então, lembrando dessas palavras, ela dizia que 6 meses depois, meio ano de treinamento, foi o tempo em que ela se esforçou, e embora não tenha atingido o nível de um elfo ainda, ela conseguiu tornar este poder seu. Mesmo assim, a magia deste inimigo era poderosa demais. E a gente então continuava vendo aquele soldado sorrindo muito, dando gargalhadas. Ele estava se divertindo muito enquanto vencia um por um os cavaleiros mágicos de Clover. Aquele homem se aproximava de Klaus enquanto dizia que ele quebrou a sua magia de aço. E agora aquele cavaleiro mágico mal conseguiu
conseguia se levantar. Enquanto se aproximava, ele dizia que a única escolha de Klaus era desistir. Mas Klaus continuava ali, em pé. Ele queria proteger todo mundo, ele não queria se dar por vencido. Então aquele homem continuou se aproximando enquanto chamava de garoto. Ele dizia que Klaus parecia ser bem esperto e por este motivo ele já deveria ter notado que ele não tem chance nenhuma de vencer. Não tinha poder pra isso. Klaus então começa a respirar fundo. Ele realmente estava suando frio e bem ferido. Mas ele estava ali, com seu olhar fixo. Klaus estava com seus olhos em chama enquanto dizia que a sua vontade ainda estava intacta. Ele poderia atacar quanto quisesse, mas a sua vontade seria inabalável. E então, pela primeira vez, a gente vê aquele soldado de espadas um pouco confuso. Ele, nesse momento, parou de sorrir. Ele não estava entendendo bem o que aquele cavaleiro mágico queria dizer. Mesmo assim, aceitou tudo aquilo, dizendo muito bem. Então agora eu vou destruir você de uma vez só. Viemos então aquele homem e seus múltiplos clones, todos atacando Klaus de uma vez só. Ele estava emanando muito poder e Klaus estava parado ali, esperando para receber diretamente aquele ataque. Este seria um golpe de misericórdia. Acontece que neste momento o soldado de espadas é surpreendido. Seus clones simplesmente vão parar pro ar. Ele é pego diretamente por um grande tornado, um grande ciclone. E simplesmente de costas observa aquilo sem entender nada do que havia acontecido ali. Neste momento a magia de névoa que gerou aqueles clones e tudo mais foi completamente dissipada. E a gente vê então o Yuno chegando ali gritando pelo nome de Klaus, se juntando àquela batalha. Yuno estava pronto para lutar com mais um adversário. Ele estava pronto a acabar com qualquer um que ferisse seus amigos. Então vemos Klaus. Ele estava completamente surpreso por ver o Yuno. E aquele carinha também. Ele estava assustado porque alguém havia conseguido dissipar a sua magia de névoa. Mas então ele percebeu qual era o estilo de poder do Yuno e dizia que o seu atributo mágico, o vento, foi o que deu a ele uma pequena vantagem. Nesse instante então ele começa a dizer que foi apenas isso. Mas agora não continuaria assim. Em apenas um segundo ele novamente convoca sua magia de criação de névoa. Só que agora as mãos espectrais. Mãos que surgem do nada segurando o Yuno completamente. O garoto foi pego desprevenido. Yuno havia se desagarrado por 6 mãos que o prendia completamente para impedir que ele conseguisse usar a sua própria magia. O garoto não esperava por este tipo de ataque e mesmo assim, em alguns momentos ele conseguiria escapar com isso com tranquilidade, mas Yuno agora dizia que as feridas do combate de antes estavam o atrapalhando. Neste momento aquele homem volta a sorrir novamente, volta a gargalhar. Ele diz que aparentemente aquele mago está bem cansado. E é claro, não importava quantos deles estivessem ali, enfrentando seu poder, a única coisa que eles poderiam fazer eram ser destruídos juntos. E a gente via novamente aquele soldado do reino de espadas emanando seu poder. Ele novamente havia conseguido a vantagem enquanto Yuno se mostrava preso, incapacitado naquela luta. Mesmo assim, o soldado de espadas estava enganado. Ele disse que não importava quantos fossem, não é? Então, eles realmente eram mais do que um, mais do que dois. Neste momento, Letoy ele conseguiu se aproximar do Yuno, que dissipou aquela magia de névoa. Ela conseguiu encontrar o inimigo. E neste momento, ela se aproxima correndo em alta velocidade para pegar o soldado de espadas por trás. Ela disse que graças à magia do seu vice-capitão, ela conseguiu o encontrar. E agora estava pronta para atacar. Em um segundo, ela consegue alcançar aquele mago e ele ficou dentro do alcance da sua magia. Ela disse que irá mudar tudo e vai colocar ele no seu mundo distorcido. Ela então, enquanto estava com seu grimório aberto, diz que simplesmente vai tirar aquele soldado inimigo da armadura ilusória que ele estava carregando, da magia de névoa. E aquele cara então fica completamente chocado, pois o reino de Clover trabalhando em equipe conseguiu pegar desprevenido. A sua névoa estava se dissipando completamente e ele não conseguia mais ativar suas ilusões. Ele então, neste momento, se mostra completamente furioso, dizendo que eles não deveriam estar conseguindo fazer isso. Todos eles, para ele, eram apenas vermes. E como assim eles estavam o impedindo de vencer? Neste momento, graças à magia de Leitoli, o Klaus consegue se aproximar também. Em um só instante ele tá saltando atrás daquele adversário que fica completamente assustado. Ele se perguntava como aquele cara conseguiu se erguer, ele deveria não poder andar ainda. Mesmo assim com todo esse dano, Klaus estava ali para efetuar um contra-ataque. Neste momento o cavaleiro mágico de Clover, Klaus da magia de aço, começa a dizer que quando alguém nasce com um talento natural, ele talvez não possa vencer. Não importa o quanto de treinamento ele se dedique a fazer, talvez ele nunca consiga alcançar ou fazer melhor do que essa pessoa. Mas mesmo assim, ele era um cavaleiro mágico e como um cavaleiro mágico que era seu dever vencer aquele inimigo. E ele cumprirá o seu dever, baseado em pura obstinação. Por sua própria perseverança, ele vai conseguir se erguer sempre. E agora Klaus novamente convoca sua lança com aquela magia, agora atingindo dessa vez o cavaleiro mágico de espadas diretamente. Aquele inimigo não usou mais uma de suas ilusões, dessa vez ele realmente foi atingido. Klaus agora então se erguia facilmente respondendo a pergunta daquele vilão. Ele dizia, por que eu ainda posso me mover? Bem, é porque eu treinei meu corpo, eu treinei meus músculos. Sim, adivinha só quem inspirou ele a fazer isso, com certeza Asta. Neste momento ainda muito ferido, ele começa a chamar pelo nome de Leitoli e também de Yuno. Ele começa a dizer, na verdade, vice-capitão Yuno, muito obrigado a todos vocês dois. E então o Yuno se aproximando, deixando de voar, diz, ei, não me chama de subcapitão. Klaus então começa a brigar com ele dizendo, mas é o que você é agora. Agora você tem uma posição muito importante, tem que se orgulhar disso. E o Yuno então responde, não tô acostumado com esse tipo de coisa, para de me chamar assim, você me dá calafrio. E a Leitoli então começa a dizer pra esses dois pararem de discussão e fazer isso mais tarde. Neste momento então, um grande barulho começa a se aproximar. E isso deixa Klaus e Yuno completamente assustado.
assustados. Neste momento, os dois começam a sentir a mana ali, e o Ono assustado começa a se perguntar de onde estava vindo esse poder mágico. Aquele era um poder mágico brutal e demoníaco. Vimos então o telhado se quebrando completamente. Uma grande destruição aconteceu em apenas um instante, pegando os três desprevenidos ali. O teto simplesmente caiu. Neste momento, Yuna e seus companheiros se deparam com algo incompreensível. Eles estavam vendo aquela magia brutal de ossos tomando conta de todo aquele lugar. Tudo havia sido preenchido por ela. No meio daquilo estava aquele cavaleiro de espadas, tranquilo. Ele não havia tomado dano nenhum, ele nem mesmo estava suspirando. E então percebemos que no meio daquele poder, William Vengeance estava ali, completamente derrotado. Neste momento, vendo seu capitão tendo sido vencido assim com tanta facilidade, Yuna e Klaus ficam chocados. Vimos William Vengeance completamente inconsciente. Ele estava caído após ter sido derrotado por este inimigo. E então vemos Zenon surpreso, furioso enquanto dizia: aparentemente ainda haviam alguns de vocês vivos. E por hoje é isso, muito obrigado por terem assistido até aqui. Eu espero muito de coração que todo mundo tenha curtido. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até lá, um grande abraço e tchau!